galera, continuação do vídeo, hein? Aí, ó. Pra quem não me conhece, eu sou o Elião Raiz, diretamente do interior do Japão, com mais um vídeo pra você. Aí, ó, à minha frente, aí, o espetáculo. Aqui tem fazenda pra todo lado, pessoal. Tô me sentindo no Brasil, rapaz. Fazenda, fazenda. Ô, trenquipo. Alô, se encontrar um urso aqui, eu vou embolar com ele. Se encontrar um urso, eu paro, mas não abre a porta. É, galera, olha de frente aqui, olha. Olha, galera, não é o mesmo vídeo não, tá? É outro, mas olha pra você ver, olha aqui. Olha, rapaz, espetáculo aqui. Tem muita fazenda aqui, pai. Demais. Olha, galera, ó, pegar só a pontinha do bichinho, olha lá, coisa linda. Moleque! O negócio tá estreitando. Rapaz, aqui pra encontrar um urso é daqui pra ali. Tá lembrando o interior ou não? Do Brasil. Lembra muito, né? Lembra o interiorzão lá do Brasil. Lá quando vem aquele pasto, aquelas coisas, vem aquela lembrança, né? Sim, sim. Mas só que nós não temos esse privilégio de se ver isso aqui, ó. O Monte Fuji, ó. É, olha, o Monte Fuji é um cenário diferente. Isso aí dá um cenário aqui, dá uma outra. Muito bonito. É uma outra visão. Que mais pasto aqui. Não sei onde que o meu filho tá me levando. É aquela coisa, né? Sai de casa e vai na loucura, né? Rapaz. Esses barracão aqui, pessoal, tudo tem vaca. Tudo tem vaca leiteira aqui. Não dá pra parar pra ver. Que vista, né? Rapaz. Só no canal do Elião Raiz que você vai ter uma imagem dessa. Com certeza. Só no canal do Elião Raiz que você vai ver isso aqui, ó. Ó, merece o quê? Um like. E aí, mais o quê? Se inscreva no canal, né? Isso mesmo. Um like bem legal aí, se inscreva no canal. Contribui com a gente, pra gente trazer mais conteúdo desse tipo ainda. Com certeza, escorrega esse dedão e rebenta aí o botão de tanto compartilhar essa bexiga aí. E deixa o pau cair a folha. Tô com um cara aqui que não é raiz não, sabe? Ó o camping. Olha aqui, ó. Ó a galera acampando aí. Camp aqui, pessoal. Muita gente. O cara não é raiz não, pai. O cara tá falando que o cheiro é ruim, o cheiro do boi. Então, o cara não é raiz não, mano. Eu vou ter que mandar ele descer do carro. E eu prefiro esse cheiro de merda de vaca aí, de cocô de vaca aí, do que a poluição. Ah, pai, o cheiro de poluição é pior. Acho que o Elião Raiz se ferrou, hein? Sai da cidade pra não ter trânsito, onde que eu vou parar tem trânsito. Ah, tá de brincadeira com o Elião. Todo mundo querendo ver fazenda. Elião Raiz, não é só o Elião Raiz que quer ver os boi, não? Rapaz. Olha, moraria aqui, tranquilo. Essa casinha aqui? É, moraria aqui, bem tranquilo, no meio desse mato aqui. Eu adoraria morar aí. Ia acordar todo dia com a visão do Monte Fuji. Ia comprar um galinho todo dia ele acordando eu e eu olhando aquele Monte Fuji de frente. Tô olhando aqui, é um lugarzinho pra dar um japonês, né? E galera, mais pastagem. Muitas fazendas, hein? Outra fazendinha aí, ó. Tá vendo? Ali também tem vaca. Parou. Vixe, o trânsito parou aqui. É, mostra pra vocês, vai dar uma raiz, mostra tudo. E galera, o trânsito parou no meio do nada, mano. Olha aqui, ó. Parou aqui. Aí, os motoqueiros, como é que é? Só andem com boi também, os pessoal. Os caras estão cortando aqui, eu acho. Tô cortando o voto. Nós estamos num lugar aqui, estamos perdidos, sabe? Tava muito, muita gente, muito carro, um trânsito danado na rua onde a gente tava. Meu filho falou assim, vamos aventurar, vamos sair por aqui pra ver se dá. Mas não tá pegando nem sinal no celular aqui, estamos perdidos aqui. Eu não consigo usar o Google Maps aí. Aí, galera, olha aqui, no meio do nada nós estamos. Galera, parando aqui o carro, porque o negócio tá complicado. Deixa eu ver aqui, mostrar pra vocês verem onde que eu tô, no meio do nada, mano. Galera, olha onde eu tô. Olha aqui. No meio do nada. Literalmente no meio do nada. Quem tá curtindo aí, erga a mão! Vai pra lá, rapaz! Olha o bicho cagando aí! Cagando! Ergueu a cal. Ah, cagão! Ah, cagão! Ué, atrapalhando os outros aqui, ó. Ai, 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 ai. Você nunca fez isso com a vista do Monte Fuji. Galera, conseguimos sair do trânsito, mas vou falar uma coisa pra vocês. Não sei o que espera aí pra frente. Chegando no local aqui, ó. Muito sakura ainda aqui, ó. Tá bonito.
Tamo gritando aqui, hein? Pessoal acampando aqui, ó, à minha esquerda. Galera, ó, aonde eu tô aqui, ó. Que vista, pessoal. Coisa maravilhosa aí, ó. Ó, olha esse lago aqui. Olha a montanha. Tudo cercado de montanha. Olha aqui. Espetáculo do lugar, viu, pessoal? Muita água aqui, pessoal. Fazendo um churrasquinho ali embaixo. Deve ser brasileiro. O barulho da água. E aqui, ó, o Monte Fuji na nossa frente. Espetáculo de lugar, pessoal. Só o Elião Raiz, né? Pra mostrar pra vocês isso aí, ó. Que beleza, beleza natural. A natureza é incrível, né, pessoal? Aqui no Japão tem muitos lugares assim que dá pra você conhecer. Muitos, muitos lugares. Nessa região aqui mesmo, tem vários lugares que eu não conheço ainda. Um dia só, não dá pra você conhecer. Eu não moro tão perto assim, né, pessoal? Ele é um raiz, vai ter que descer aqui, ó. Aqui, ó. Vou tentar descer ali. Opa, opa, opa. Caralho. Oxê. Moleque novo tá caindo, imagina eu, então. Ah, eu vou tentar descer aqui. Não vou segurar você, não. Rapaz do céu. Cuidado, cuidado que eu deslizei bem aí. Ave Maria. Falando pra você, nossa, bicho. O bagulho tá liso, rapaz. Escorregou, mano. Ave Maria. Quase o vídeo cacetado aqui, pessoal. Ah, moleque. Consegui. Aí, galera, ó. Bom dia, cheguei pro churrasco, galera. Aê, bom dia pra vocês aí, pessoal. Cheguei aqui no lago. Olha que visão aí, ó. O cara tá pescando aí, só que pega o que aqui? Eu não sei. Me pescando. A boinha do cara afundou. Olha, olha as cores dessas árvores. Coisa mais linda, pessoal. Uma pintura, olha. Top, hein? Top demais, né? Dá pra você? Só assim, tem que sair de vez em quando. Aí, ó. Certo. Faltou só uma churrasqueira, né? Com certeza, hein? Não, não precisa nem de churrasqueira, só a grelha, né? Que o Coelhão Raiz sabe fazer um churrasco na pedra, né? Não sei se ele tá falando a verdade, pessoal, mas é. Ele, primeiro ele judia, depois ele fala que o Coelhão Raiz sabe fazer churrasco. Mas. Eu só, o Coelhão Raiz, gente, é o melhor churrasco que tem. Ele só não sabe acender o fogo, é diferente. Ah, rapaz, não fala assim, tô ficando com vergonha. É profissional esse garoto aí. Que não precisa trazer churrasqueira, não. O Coelhão Raiz, só com essas pedras aqui, ele já, ó. Aí, ó. Já monta a churrasqueira aqui, ó. Só mas, a grelha. Mas não ficaria feio igual essa figura, não. Não, não, não. É um capricha, né? É, o bagulho fica parecendo que. Bagulho fica. Hora, o negócio casa. Fica louco. Aí, ó. Essas pedras aqui tudo serve pra fazer uma churrasqueira, só ter a grelha só de boa. Aí, galera. Vocês estão me vendo no drone agora. Aí, ó. E o Monte Fuji lá atrás, ó. Não sei se vocês estão vendo. Aí, ó. Olha lá. Oh! Olha lá ele filmando lá, o Fuji lá pra mim, ó. Olha lá. Aí, galera, vocês estão me vendo aí, ó? No drone, ali, ó. Chegando. Olha o Elião Raiz aqui, ó. Aí, galera, pode dar risada. Isso aí. Isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um vídeo assim com bastante diversão, com bastante risada, junto com o pessoal da família aqui. Espero que vocês tenham gostado muito. A você aí inscrito no meu canal, né? Meu muito obrigado. E a você aí não inscrito aí,
Tá esperando o quê? Escorrega o dedão, se inscreva no canal, compartilha com seus amigos e deixa o pau cair a folha. Fique com Deus e até o próximo vídeo.